E aí, gangsta, como é que você tá? Eu espero que esteja bem. Depois de uma semana sem vídeos, eu decidi trazer uns vídeos bem legais sobre a parte 5 de Jojo, porque eu percebi que muitos de vocês gostaram dos últimos vídeos que a gente tem falado sobre Golden Wind. Então, nesse vídeo de hoje, eu vou trazer as cenas mais icônicas dessa parte, pelo menos do meu ponto de vista. Então, se você gostar desse vídeo, já deixa seu like aí embaixo para ajudar o YouTube a divulgar ele. Considere se inscrever aqui no canal, caso seja a primeira vez que você está me vendo aqui. E sem mais enrolação, bora direto ver todas as cenas icônicas de Golden Wind. Quando a gente está falando de cenas icônicas da parte 5 de Jojo, logicamente a primeira coisa que vem na minha cabeça são os memes. Mas se a gente tirar eles, a coisa que eu mais acho legal da parte 5 são primeiras aparições. E para ser bem honesto com vocês, a cena mais icônica de Golden Wind, que eu acho, é justamente a primeira aparição do Giorno Giovanna. Eu acho que é a aparição mais da hora de protagonista que tem, talvez. Essa e a do Joseph Joestar lá na parte 2, mas eu ainda acho que a parte 5 consegue fazer melhor, já que mostra pra gente logo no começo que o Giorno é ninguém mais, ninguém menos do que filho do Dio. E se você tiver visto a parte 5 antes de ver a 6, então isso é uma grande surpresa pra você, já que até então a gente não sabia que o Dio tinha tido filhos. Então é muito da hora você ver que não só o protagonista da parte 5 vai ser filho do Dio, como ele é um Jojo, e isso é simplesmente magnífico. Seguindo ainda nessas ondas de primeiras aparições, a primeira aparição do Bruno Butcherati também me chama bastante atenção. Eu acho que não deve ser surpresa para ninguém que me acompanha aqui que o Bruno Butcherati é um dos personagens de JoJo's Bizarre Adventure que eu mais gosto. E a primeira aparição dele tem tudo aquilo que eu adoro quando é uma primeira aparição de JoJo. O cara já chega todo imponente, ele chega deixando o nosso protagonista completamente com medo, e para piorar, você nem sequer entende muito bem o que que ele tá fazendo, qual que é o poder dele e como que ele tá conseguindo fazer aquilo que ele tá fazendo com o nosso protagonista, tá ligado? Então, por conta disso tudo aí, eu acho a primeira aparição dele muito da hora. Sem contar também que, apesar de não estar colocado aqui, a luta dos Sticky Fingers com o Gold Experience é uma luta que eu gosto demais da conta também. Passando mais um pouco pra frente, uma coisa que eu acho muito bacana é a apresentação da gangue Butcherati. Quando a gente tá conhecendo os outros membros, o Mista, Narantia, Fuga e Abaque, eu gosto demais daquilo, cara, porque sinceramente é uma das cenas mais engraçadas de Jojo, na minha opinião. Eu racho de rir toda vez que eu vejo ela, cara. Não tem como, eu acho muito incrível. Porque, sei lá, cara, é muito caótico, entendeu? O Abaque tá lá na dele com o abafador de som, porque os outros três manos simplesmente não param quieto. O Fugo mete um garfo na bochecha do Naranja porque ele errou uma conta de matemática. O Mista tá desesperado xingando tudo e todos porque ele queria comer bolo de morango, mas só veio quatro pedaços. Então isso aí deixa ele muito pé da vida, já que ele teria que escolher entre quatro. E ele odeia isso. Então, sei lá, cara, é uma das cenas mais engraçadas de Jojo, na minha opinião. E pra ser bem honesto, eu acho que a parte 5 é aquela que rende mais memes de toda a franquia de Jojo, cara. É a parte com momentos mais bizarros e mais engraçados que tem. E esse daqui, com certeza, é um deles. É pra deixar like no vídeo do Brute aí, cara! A primeira aparição do Moody Blues, o stand do Abaco, é algo que eu acho muito da hora também. Porque eles estavam enfrentando o Zucchero com aquele poder deles de deixar as coisas flácidas. E aí eu acho muito bacana, cara, como que, tipo assim, só tinha o Bruno, o Abaque e o Giorno ainda de pé. E o Giorno mete o louco pra caramba, mano. Sai correndo lá pra cima do cara pra ser atacado por ele. E ele confia no Abaque porque o Bruno tinha dito assim que o stand dele poderia ajudar. Então, tipo assim, ele falou: ah, mano, quer saber de uma coisa? Dane-se, eu vou meter o louco, se o Abaque não confia em mim, é isso daí. Agora que eu for atacado, o Abaque vai ter que usar o stand dele, tá ligado? Pra descobrir o que que tá acontecendo. A forma como o Abaque fala com o Giorno e termina o episódio, tá ligado? Com o stand dele aparecendo, e você fica se perguntando, mano, qual será que é o poder desse stand? Isso aí também me deixa muito animado, e é uma das cenas que eu mais gosto na parte 5. E chegando aqui nessa hora, né, dessa luta do barco contra o Zucchero, eu acho que eu não poderia fazer esse vídeo sem falar dessa cena, da icônica dança da tortura, né, da Torture Dance, que é uma coisa que, sinceramente, cara, se tu é fã de Jojo, às vezes nem precisa ser fã de Jojo, cara. Se alguma vez tu já viu algum meme envolvendo JoJo's Bizarre Adventure, com certeza você já viu essa cena, que é uma das cenas mais engraçadas de todas, cara. Que é simplesmente isso, três marmanjos dançando para torturar um maluco que tá todo carcomido lá, pendurado pelo olho no anzol, uma loucura do caramba.
E, cara, sinceramente, é uma das cenas mais incríveis da parte 5. Ainda mais depois que eu percebi que, à medida que a dança vai avançando, você consegue ver claramente os poderes do Narancia Fugo e também do Mista lá no, na cara do Zucchero. É uma parada muito da hora. Outra coisa, na minha opinião, que é muito icônica na parte 5, são justamente os flashbacks para explicar pra gente a backstory dos personagens, e isso faz com que a gente entenda exatamente o que eles estão passando no momento em que esse flashback aconteceu. Isso é uma coisa que eu gosto demais, porque nas outras partes não acontece. E na parte 5 faz muito sentido rolar por conta daquela questão do destino. E eu não sei se você viu esse vídeo, mas eu vou deixar um vídeo na tela final que tem a ver com esses flashbacks e como que eles mostram pra gente como que os personagens vão reagir ou então vão agir ao longo da parte 5 a partir desses flashbacks, explicando também os poderes dos stands e tal. E eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo. Mas, para ser bem honesto, os flashbacks que eu acho mais da hora são o do Bruno Bucciarati e do Abakio. O do Bruno, eu acho que porque dá pra gente entender exatamente por que o Bruno é daquele jeito, não só com a gangue dele, mas sim com todas as pessoas que ele chega a conhecer e interagir ao longo da parte 5. E no caso do Abaca, porque eu acho que dá uma profundidade muito top pro personagem, cara. Você consegue se aprofundar bastante na psique dele, entender exatamente por que ele age daquele jeito com o Giorno, já que ele perdeu um amigo lá da polícia por conta dele ter se corrompido. E a partir disso, ele perdeu a fé que ele tinha nele mesmo, mas principalmente em um futuro melhor. E aí, quando o Giorno chega todo positivista e tal, isso ataca diretamente esse lado do Abaco que ele pensou que tivesse morrido. E por isso ele tenta tirar essa positividade do Giorno, justamente para ele sentir que realmente ele tá certo, entendeu? Que não tem como as coisas serem de um ponto de vista positivo. E eu acho isso muito bacana, cara. Uma das cenas que eu acho mais icônicas, principalmente falando de vilões, é a primeira aparição do chefe. Apesar de que depois eu acho muito ridículo o que é feito com ele, mas aquela primeira aparição, aquela sombra imponente, cabulosa, sinistra, com aquele stand com poder simplesmente indestrutível e incapaz de você conseguir derrotar, é o que me faz gostar demais da parte 5 e principalmente daquela luta do Bruno Bucciarati contra ele. Então a primeira aparição do chefe também é uma cena muito icônica, na minha opinião. Seguindo mais um pouco ao longo de Golden Wind, a gente também tem outra cena que gerou muitos memes na época que Golden Wind estava saindo animado, cara. E é uma cena que, sinceramente, se você não vê a parte 5 sem contexto. Se bem que até com o contexto ainda, é uma coisa que você fica se perguntando, mano, o que que deu na cabeça dos caras de fazer isso? Que é aquela cena do espancamento gratuito, cara, que o Narancia acha que o usuário do stand que ele tinha visto na sopa era um maluco aleatório que tava passando lá, e aí simplesmente ele, o Abaca e o Mista saem bicudando o cara, isso é muito engraçado. Apesar disso só ter acontecido uma vez, o Stand Cry do nosso querido Narancia Girga também é algo que eu acho muito icônico, e é uma das melhores cenas de Golden Wind, que é justamente o famoso Volarevia, que eu acho que também por conta de todo o contexto daquele episódio, é uma cena muito épica, tá ligado? Quando ele simplesmente metranca o maluco gritando volar, volar, volar igual maluco, mas até hoje eu não sei aonde que ele vai, tá ligado? Mas enfim. E seguindo essa mesma leva de cenas que mostram a determinação e principalmente o foco dos nossos protagonistas, a gente tem aquela cena onde o Mista, para mostrar como que a determinação dele é braba pra caramba, simplesmente atira 1.500 vezes no inimigo e todas as balas voltam para ele, ele quase comete suicídio. É, cara, se tu vê a parte 5, você sabe do que eu tô falando, cara. E isso aí pra mim é muito foda, cara. Porque quando eu tava vendo isso a primeira vez, eu fiquei tipo assim, mano, esse cara vai se matar, mano. Ele tem que parar de atirar. E o cara nem aí, mano, descarregando o pente da arma dele lá, tá ligado? O tambor. E nem aí pra nada, mano. E recarrega e atira, recarrega e atira. E todas as balas voltando nele, ele quase morrendo, mano. Achei aquilo muito épico, cara. E logicamente essa cena é seguida também, né, daquele ótimo mudar, mudar, mudar do Giorno, né, aquele discurso sobre determinação também, que eu acho muito bacana. Mas a melhor cena disso tudo a gente sabe qual que é, né, cara? O Giorno curando o Mista.
Que é uma das melhores cenas da parte 5 também. Eu acho que descreve muito sobre o que é Golden Wind para quem nunca viu, cara. Essa cena para mim é Golden Wind, entendeu? Um dos melhores episódios de Golden Wind, na minha opinião, é justamente o que a gente conhece o Doppio. E também o episódio em que a gente vê, né, a história dele e a sua primeira aparição. Cara, é o melhor episódio pra mim de Golden Wind porque a história do Doppio, do Diávolo, é uma história muito complexa, cara. E, tipo assim, eu lembro que na época que saiu o Golden Wind animado, a galera ficava falando que todas aquelas incongruências, na real, era pra mostrar como que o cara era misterioso, que ninguém sabia dele, ninguém sabe quem que é o pai, ninguém sabe como que ele ficou tanto tempo assim numa gestação e essas coisas todas. Apesar que hoje em dia a gente tem outras teorias, né? Tem aquela teoria que eu sempre bato na tecla quando eu tô falando do Diávolo aqui no canal, que é a da possessão demoníaca. E essas coisas todas que, se você me acompanha aqui, você deve saber. E se você tiver curiosidade, já sabe, né? O vídeo que eu falei que vai estar lá na tela final vai explicar isso aí também. Mas essa cena não, né? Esse episódio todo, a questão lá também do cara que tava falando da sorte do Diávolo, né? Do Doppio, quer dizer. Cara, tudo isso nesse episódio eu acho muito massa, tá ligado? Eu acho muito massa. É um dos melhores episódios de Jojo, na minha opinião. E eu gostei demais, cara, porque foi algo que me deixou muito intrigado enquanto eu via. Então essa cena pra mim é muito épica, cara. E eu nem preciso falar, depois dessa cena, né, desse episódio, a gente tem o episódio do Risotto versus o Doppio, que é uma das lutas mais feras da parte 5. Na minha opinião, a parte 5 não tem muitas lutas boas, dá literalmente pra você contar no dedo. Mas essa daqui certamente é uma das lutas que, cara, eu adoro ver. Pelo simples fato de que os poderes dos stands não tem nada a ver um com o outro. Então a disparidade de poder é muito grande. Mas eu acho que principalmente por conta da gente ver o Doppio com aquele poder do King Crimson levando o sacode de um maluco que literalmente fica invisível. Cara, eu não sei, cara. É épico demais. E principalmente o poder do Metallic e a forma que o Risotto utiliza é algo que me inspira bastante, inclusive, a tentar dar novos significados a poderes já existentes enquanto eu escrevo. Porque eu não sei se você sabe, mas eu sou um escritor. E quando eu tô lá fazendo poderes, eu tento trazer essa criatividade justamente por conta do poder do Risotto, que é tipo assim. É um poder que todo mundo já viu, cara, que é controlar ferro. O cara é o Magneto, só que ele não usa o poder dele igual o Magneto usaria. Eu acho isso muito criativo. Então, por conta desse episódio, que é, pra mim é um divisor de águas, assim, tanto em Jojo, mas principalmente nessa questão que eu tô comentando com vocês da criatividade em relação aos poderes, eu acho que ele merece, sim, estar aqui nesse vídeo sobre as cenas icônicas de Golden Wind. Metallica! Depois disso, a gente tem a morte do Abakio, cara. Pois é, a morte do querido Leone Abakio. Porque eu acho que todas as mortes, na verdade, que acontecem na parte 5, pegam a gente muito de surpresa. Você não tá esperando, cara. Tem outras mortes ao longo da história de Jojo que você até fica meio esperando, mas essas aqui, você não fica. E mesmo que você fique, que você saiba assim, ah, eu sei que alguém vai morrer. Cara, quando acontece, é tipo assim, não dá, entendeu? Eu te pego muito desprevenido. E a morte do Abakio é isso. Porque ninguém tava esperando aquilo, cara. O cara morreu muito do nada, mano. Muito do nada. E, literalmente, se tu piscar enquanto aquele episódio tá rolando, aquela cena tá rolando, tu vai tomar um susto. Porque uma hora o Abakio tá lá sorrindinho porque ele tirou a bola pros moleque, e na outra ele tá, literalmente, com o King Crimson atravessando o peito dele com a mão, velho. Então, sério, cara, essa cena aqui é uma das cenas mais... que mais me surpreendeu, na verdade, dos animes, cara. Não somente de Jojo, mas dos animes. Provavelmente ao lado daquela cena de revelação de quem é o Titã Colossal e o Titã encoraçado lá do Attack on Titan, cara. São cenas que, assim, velho, se tu piscar, se tu cochilar ali, entendeu? Se qualquer coisa que você fizer, que você tirar o olho da tela, você vai falar, mano, eu perdi alguma coisa. Não é possível que é isso que, tá, que eu tô vendo, entendeu? Então é, a morte da Baki também é uma cena muito icônica de Golden Wind, na minha opinião. Arigatou! Como eu falei pra vocês, não existem muitas lutas que eu realmente gosto na parte 5, mas certamente a luta do Broto Butcherat versus o Seco é uma das que eu acho mais incríveis, cara. Justamente por conta daquilo que eu falei pra vocês quando eu tava dizendo sobre a luta do Risotto contra o Doppio, essa daqui também a gente consegue ver claramente a disparidade de poder entre os inimigos e principalmente também na forma com que eles utilizam seus stands. Então justamente por isso eu acho muito épico ver eles se enfrentando e, cara, é uma das lutas que me deixou mais apreensivo.
incrível, porque naquele momento da história, o Bruno Butcherati já tava basicamente morto. É bizarro, ele já tava morto, ele não tinha mais sangue, ele tava cego, ele tava surdo, ele tava tudo de ruim, mas um pouco, ele tava todo carcomido. Eu fiquei me perguntando, velho, eu acho que esse cara não vai aguentar, mano. Não vai aguentar, entendeu? Dessa daqui ele não passa, tá ligado? E ele passou, a gente sabe, né, que ele passou, depois teve todas as outras cenas que vem depois disso que eu acho icônicas, que estão aqui, então não vou falar muito sobre, mas a luta do Bruno versus Seco é uma das, se não a melhor luta da parte 5, na minha opinião, então por isso ela tá aqui nesse vídeo. E se você estiver pensando assim, caramba, o Brucharachi vai falar de Bruno vs Seco e não vai falar da cena mais foda de Golden Wind? É claro que eu vou falar, cara. Eu tô falando justamente dele, do Seven Page Mudak. Não tem como, mano. Se tu tá falando da parte 5 e em algum momento tu não toca nesse assunto, cara, tu tá falando de Golden Wind errado, entendeu? Então sim, cara, Seven Page Mudak é a cena que resume Golden Wind, na minha opinião. É a cena que descreve o que é esse anime, cara. É uma das cenas mais emocionantes, não só dessa parte, mas de Jojo's Bizarre Adventure no geral. Então acho que essa cena não podia deixar de estar nesse vídeo. Inclusive eu não vou nem mais falar, eu só vou deixar vocês com ela. O copyright. Eu vou evitar. Uma das coisas também que eu mais gosto na parte 5 é o fato do meu querido Jean-Pierre Polnareff ter aparecido. Porque sim, cara, eu gostava demais do Polnareff na parte 3. Mais inclusive do que o Jotaro. Então é, eu sou daqueles caras que fala que o Polnareff é mais protagonista na parte 3 do que o próprio Jotaro. E eu fiquei muito feliz de ver o Polnareff voltar aqui na parte 5. E principalmente ter entendido o que, que aconteceu com ele, tá ligado? Ao longo daqueles anos que a gente não sabia o que tava rolando na vida dele. Então fiquei muito feliz de ver meu Poupou aqui, cara. Só fico triste pelo fato dele nunca mais ter encontrado com o Jotaro e com o Joseph. Isso aí me deixa triste. E depois daquela maluquice do hacking que acontece, né, depois que o Polnareff aparece e tal, tem uma cena que, cara, toda vez que eu vejo eu arrepio, que é a cena do Butcherati aparecendo no corpo do chefe. Cara, aquela cena pra mim é muito épica, mano. Todo mundo pronto pra atacar ele porque viu que era o chefe e o Polnareff gritando tipo, não, esperem, esse não é o chefe, esse na verdade. Aí já dá o Stick Fingers aparecendo e arrancando o braço do SCR, mano. Que épico, cara, que épico. Não tem como, mano. Essa cena também, putz, velho, é uma cena que me arrepia, tá ligado? Só de eu falar aqui me arrepiou, mano. Essa daí é braba demais. Inclusive, falando nele, né, cara, eu acho que eu também não poderia deixar de tocar nesse assunto ao falar sobre cenas icônicas de Golden Wind. Mas a morte do Bruno Butcherati também é algo que eu acho muito incrível. Não só pelo fato de toda a trajetória do personagem ao longo da parte, mas sim pela própria cena em si, cara. É muito sinistro. Literalmente, o cara... Os anjos vieram buscar ele, mano. Vocês têm noção disso? Foi o único personagem que os anjos vieram buscar pra levar pro céu, mano. Eu acho isso muito incrível, cara. Muito incrível. É uma das cenas, assim, que mais me emociona da parte 5 de Jojo, e principalmente pelo significado dela, o Bruno Butcherati partindo e deixando pro Jojo na tarefa de conseguir realmente concluir o seu sonho dourado, de conseguir concluir aquilo que uma vez ele compartilhou com o Bruno e que o Bruno topou ajudar, tá ligado? E que ao longo da parte 5 a gente vê que as pessoas que entram no convívio do Jojo também estão dispostas a morrer, a se sacrificar para que aquilo se concretize. O Golden Wind, o seu sonho dourado de fazer da Itália um lugar melhor, tá ligado? Eu acho isso muito épico, mano, muito épico. E acho que principalmente por conta do Jorno ter ficado tanto em negação ao longo da parte 5, né, sobre a morte do Bruno, e no final tudo que ele sente é gratidão e principalmente raiva do diabo por ter feito aquilo com seu amigo, Fraga. Então é essa cena aqui pra mim, cara, não tem como. É uma das melhores cenas de Jojo, não só de Golden Wind, mas de Jojo no geral. E seguida dela a gente vê a cena que, pra mim, cara, é assim, é a cena mais roteiro possível de Jojo, mas a gente releva, mano, a gente não tá nem aí pra isso, a gente tá falando de cena icônica, e não tem cena mais icônica do que o surgimento do Gold Experience Hacking, do famigerado Ger, cara, nosso grande guerrazão da parada, mano, nosso Gerso. Cara, quando o Gerso aparece, mano, é um trem assim que você fica maluco, velho, que você fala, bicho,
o stand do maluco quebrou e surgiu a parada toda nova, tá ligado? E agora, fi, o moleque tá voando, fazendo pose. Porra, velho, o moleque literalmente foi o único Jojo que pegou a abertura dele de volta depois que o vilão pegou a abertura, caçamba. Não tem como tu falar que não é épico, cara. É até da hora demais, mano. Isso aqui é muito épico, cara. E pra finalizar o vídeo com chave de ouro, eu não gosto, sou do time das pessoas que não entende muito bem o porquê que tem esse episódio, né? Eu acho que talvez se ele tivesse sido colocado em algum flashback, algum foreshadow ou o que quer que seja, teria sido melhor, mas tem a filosofia e principalmente o episódio do Rolling Stones no geral. Eu tava conversando com a Isabela sobre isso e ela me falou que faz muito sentido esse episódio estar no final porque dá a entender que é um flashback do próprio Mista, que ele tava contando aquela história. E depois que eu comecei a olhar por esse lado, eu também achei muito válido e muito da hora o fato desse episódio tá aqui. Então é, Rolling Stones, a partir de hoje eu vou começar a te defender. Agradeça a primeira dama por isso. Mas esse episódio é muito épico, velho, porque mostra pra gente... Eu acho que esse episódio, na real, é mais pra sedimentar aquilo que a parte 5 falou o tempo todo, que é o destino. Ou seja, tudo aquilo já estava predestinado a acontecer. A morte do Bruno Butcharati, seguida da morte do Leone Abaco e do Narancia Girga. Que apesar de eu não ter falado, cara, também é uma cena que, tipo, é impactante, mas sei lá, eu acho que não é tão impactante pra vir parar aqui como cenas icônicas, entendeu? Mas, enfim... Esse episódio mostra pra gente que é, desde o começo, antes mesmo do Butcharati conhecer o Giorno, ele já estava predestinado a morrer. E bem provavelmente, o que motivou, né, o Butcharati a ir atrás daquilo, daquele sonho dourado, foi justamente o fato de, tipo assim, né, mano, eu acho que ele ter visto o que, que o Mista era capaz de fazer por ele, entendeu? Tipo assim, o Mista, porra, se jogou de um prédio agarrando aquela pedra pra salvar a vida do Bruno. Apesar de que o Bruno, em primeiro momento, não sabia disso, mas o Mista sabia. E querendo ou não, velho, pensa bem, mano, tu vê um amigo seu se jogar de um prédio pra te ajudar, é algo que motiva qualquer um, né? Então, depois disso, a gente vê que ele vai até o Giorno e quando o Giorno conta daquele sonho, eu acho que essas duas coisas combinadas fizeram aquela determinação que o Bruno tinha de ver a Itália um lugar mais seguro para as crianças fluir de novo para fora do corpo dele, entendeu? Então eu acho muito da hora esse episódio e principalmente essa questão de realmente mostrar que não foi só uma parada à toa, mas que sim já estava tudo predestinado e pré-determinado. Mas enfim, na minha opinião, essas são as cenas icônicas de Jojo Golden Wind. Você acha que eu deixei alguma de fora? Tem outra que você colocaria aqui e que eu não falei? Deixa aí nos comentários pra gente continuar essa conversa aí, beleza? Se você tiver gostado do vídeo, considere compartilhar pra algum amigo seu que também pode gostar, porque fazer isso você me ajuda demais. E a gente se vê no próximo vídeo, que a propósito vai ser sobre as simbologias cristãs presentes em Jojo Golden Wind. Então, se você não quiser perder esse vídeo, já se inscreve aqui no canal com o sininho das notificações e a gente se vê no próximo. Arrivederci!